Então, sou o Steve. Nesse momento, você está me jogando? Que lugar é esse? Te coloquei aí porque eu quero salvar a sua vida. O mundo aqui fora é muito perigoso. Vem aqui, vem aqui! Finalmente acabei minha casa! Ai! Ai! Seu nome é Steve. Meu nome é Marcus Persson. Mas pode me chamar de Note. Que lugar é esse? Quem eu sou? Seu nome é Steve. Ai. Steve? Esse é um nome? Que lugar é esse? Você não sabe? Acho que a inteligência artificial não deve ter funcionado. Como assim? Eu penso muito bem, não sou burro. Tá me tirando? Me chamando de burro? Não, calma, você faz parte de um jogo criado por mim. Olha. Sabe o que é um jogo? Óbvio que sei, tá me tirando? Mas como assim um jogo? Jogos não são reais. De onde aprendeu essas gírias? Ué, sei lá. Tipo, que eu já sabia. Mas não muda de assunto, me diz, se eu sou um jogo, então não sou real, certo? Pera, o que eu tô falando? Nunca tem como eu ser um jogo, isso não existe. Não tem como um jogo ser real, ser vivo. Como assim? Não faz nenhum sentido. Mas pera. O mundo real é muito diferente desse mundo. Eu acho que isso faz algum sentido que eu me sinto estranho também. O quê? Como você teve acesso às coisas da Terra? Ah, sei lá, eu comecei a imaginar como seria a Terra e comecei a ver imagens, paisagens da Terra, de ilhas, de vários lugares. Olha, eu consigo quebrar algumas coisas. Cheio de cubos esse jogo. Nossa, que incrível. Vejo que não é só você que tem muito a aprender comigo. Mas resumindo, você é o personagem principal do novo jogo criado por mim. Me chamo Marcus Persson, mas pode me chamar de Note. Prazer. Prazer. Então, eu sou o Steve. Então, agora você tá me jogando, né? Não, você tá em um computador de um de nossos primeiros clientes. E ele não está jogando agora. Então como fala comigo, se ele não tá jogando? E como eu consigo me mover e falar e... sei lá... No, os jogos da Terra não fazem isso. É uma placa especial que permite que eu converse com todos os Steves.
Hã? Pera, então existem outros Steves? Onde eles estão? Eles estão aqui nesse mundo? Onde eles estão? Note. Note! Onde eles estão? Ah, meu Deus, que beleza. Agora ele não me responde. Tá. Que isso? Pelo barulho e o formato, eu suponho que seja uma galinha. Mas pera. Como eu sou. Ele disse que eu sou um dos primeiros. Será que tem alguém aqui nesse mundo? Sei lá. Eu não consigo descobrir nada, nem os meus pensamentos sobre esse jogo. Olha, que legal. Isso eu acho que pode ser uma semente, não sei. Parecida com a semente. Legal, quando eu quebrar as coisas, elas me dão alguma coisa. As coisas não dão nada. Tá. Eu não tenho certeza se o seu nome é Galinha. Mas de todo jeito, como eu me considero o primeiro, ai, o primeiro que estou aqui, e o seu nome será, deixa eu pensar num nome mais criativo, porque galinha, sacanagem, deram um nome tão, sei lá, que galinha tem a ver com você? Você nem se parece com uma galinha. Se você é mais quadrado, sei lá, branco, parece um pato. Pera, o que é um pato? Ah. Mas isso é estranho, eu consigo descobrir o que que as coisas da Terra, tudo que existe na Terra eu consigo saber, mas eu não consigo ver nada sobre esse lugar aqui. Tá, mas voltando. Olha, você botou o ovo. Bom, suponho que isso seja o ovo, né? Que legal. Então tá. É, o seu nome, já tive uma ideia. O seu nome vai ser. O seu nome vai ser Galinha. Isso! Isso, Galinha! Tá. Eu preciso de ver o que que tem nesse lugar aqui pra eu poder dar nome pra tudo. Opa, que isso? Olha, um cogumelo. Será que eu tiro esse? Nossa, cogumelo de outra cor. Que legal, consigo pegar as coisas, quebrar elas. Tá, deixa eu pensar. Olha, tem um. Que é isso? Que é isso? Deixa, será que aparece alguma coisa? Não. Ah. Olha, isso é areia. É areia. Olha, eu consegui arrancar fácil. Tá. Deixa eu ver. Às vezes, se tiver alguma outra coisa aqui, eu posso nomeá-la. É isso. Mas não tô vendo nada aqui. Deixa eu ver lá ali. Olha, isso parece um deserto. Bom, eu. Ah, eu queria pensar em nomes mais criativos. Eu tô copiando os nomes da terra. Aff. Isso não é legal. Olha. Que é isso? É uma cana de açúcar. Que legal. Será que eu posso comer ela? As pessoas da terra, ela come. Ai, não consigo comer. Bosta. Não é permitido. Ah, não. Deixa eu ver. Olha, tem isso daqui. O que é isso? Isso é muito estranho. Isso não dá pra distinguir. Que é isso? Ai, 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 que bosta. Pera, se isso tá aqui nessa espécie de deserto, suponho que isso seja um cacto. Que legal. Olha, se eu arrancar eles assim de longe, eu não me machuco. Ai, mas doeu. Tá. Note. Pera. Aquilo lá é uma estrela. Pera.
A estrela aqui é tão grande assim. Nossa, é quadrado. Pera, não, aquilo é o sol. Que legal. Aqui também tem um sol. Nossa. Pera, eu preciso de... Será que eu consigo ir lá no sol? E esses bichinhos? Pera, mas se o sol... Se o sol tá se pondo... Ah, meu Deus do céu. O sol tá se pondo. Será que isso tem alguma coisa ruim? Pior nos jogos da Terra, quando eles inventam um jogo, eles inventam alguma coisa pra dificultar o personagem principal, pra atrapalhar ele do seu objetivo. Pra ele, tipo, passar alguma coisa assim. Existem tantos jogos que... Nossa, chega... Deu meu. Mas eu sei que escuro não é bom. Não é bom mesmo. E eu tô tendo um mau pressentimento disso. Um mau pressentimento muito grande. Tá, você... O que você é? É... Eu posso te dar um nome de... Cadê outro? Aqui. Bom, olha, pelo seu rabinho redondo, eu suspeito que você seja... Pera, já sei um nome pra você. Você vai chamar Porco. Porco. Isso, é um nome bem simples e... O que é aquilo? É outro bichinho. Preciso dar um nome pra ele. Ai. Espera aí, vem aqui, bicho. Não fuge. Não fuge. Ai, eu preciso de dar um nome. Ele é verde. Que nome eu dou pra ele? Olha, ele tá vindo em mim. Ai, que isso? Ai, minha perna. Ai, minha perna. Ai, minha perna. Ah. Ele não é bonzinho. É como eu pensei. Ai. Esse mundo... Ai. Existem criaturas que vão querer me machucar. Ah.